Igreja, com a santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Estamos contentes, aleluia, pelo aniversário do irmão. Aleluia, Jesus, eu dia 10 de março eu fiz aniversário também. Eles me fizeram uma surpresa, eu estava de corda recebendo a oração. E quando eu virei para a frente, tinha um bolo atrás de mim. Porque Deus, ele é Deus de surpresa, ele é maravilhoso, aleluia. Ele é grande, aleluia, glórias a Deus. Eu quero apenas deixar dois versículos aqui para a meditação da igreja e do irmão também, aleluia. Que por motivo de nós viver, aleluia, numa guerra, então Deus falava muito com o povo dele, para, aleluia, não ter medo e não se preocupar. A palavra do Senhor em Josué 1 diz assim: tudo o lugar em que pisar a planta do vosso pé, vos tenho dado, como eu disse a Moisés. Aleluia, glórias a Deus. Também no versículo 9, também para a meditação do irmão, aleluia, diz assim: não te mandei eu ir, esforça-te, tenha bom ânimo, não pasme, nem te espante, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andar, aleluia, glórias a Deus. Aonde o irmão andar, aleluia, ele é com o irmão. Mesmo que o irmão estiver, aleluia, de lugar tenebroso, de lugar perigoso, o Senhor é com o irmão, o Senhor é com a sua família. E eu quero também falar, eu fiquei muito contente de eu ver a menininha. Eu já queria olhar na saia dela para ver se era ela mesmo, eu não estava acreditando, aleluia, que ela estava tocando aquele instrumento. Que Deus continue abençoando esse adolescente. Tem tantas crianças aí fazendo desgraça no mundo, mas Deus é maravilhoso, ele é bom. Aleluia. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Amém.